Thank you. É bom. O molho é um molho estranho. Caramelo com mais qualquer coisa. Um 8 à parte das bolas de arroz e um 6 ao molho. Easy. Nunca tinha visto uma Coca-Cola deste tamanho. Yeah. Isto custou 230 ienes. Vamos provar o Kit Kat de chá verde. É assim, não é o melhor que eu já comi, mas é bom por isso. Um 7. São doces, de sabor a sakura, ou seja, flor de cerejeira. E isto é mesmo repousado. É bom. Eu comprei, a pensar, ok, um sumo de laranja, fixe. Não é. É um chá. Nojento. Se vocês alguma vez virem isto e há venda em muito sítio, não comprem. Entretanto, passei no supermercado para comprar isto que vai ser o meu jantar. Isto aqui são tipo chips de polvo. Estou curioso. Aqui em Osaka comem muito polvo. Vamos ver. Já estive a provar e é bom. Parece tipo bataniscas de polvo, o sabor mais picante. E foi aqui que almocei. O restaurante fica aqui dentro. Tem aqui um corredor. E no fundo do corredor é o restaurante. E é bastante barato, 850 ienes, ou seja, o equivalente mais ou menos a 5,5€. Já comprámos as bolachas para lhes dar e também o gelado de chá verde e baunilha, que deve ser bom, porque chá verde é incrível e com baunilha ainda melhor. E como viram, fui experimentar fast food para o almoço porque estava cheio de fome. E tem um bocado de frango, assim deste tamanho, relativamente grande, que
5 chicken nuggets, umas batatas médias e paguei pouco mais de 5€. A comida é mesmo boa. Eu já provei dois ramen aqui no Japão e este sem dúvida é o melhor de todos. É mesmo bom. Thank you.